Olá, eu sou o Mac. Sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa série de F1 Manager 2024. Vamos continuar da onde a gente parou no último episódio. Após termos feito nosso primeiro ponto, a próxima corrida é na Hungria. Deixa eu dar uma olhada no centro de mentalidade, ver o que, que mudou aqui. Verschota só positivo na situação pessoal dele. Resultado, desempenho. Desempenho da equipe, tá feliz com tudo. A gente tinha visto também que ninguém mais está desmoralizado, só o Pietro está negativo. E uma galera que tá em neutro agora, o que é muito bom. E o conselho estava feliz com os nossos resultados, o que também é excelente. Agora ele já tá começando a descartar as primeiras corridas da temporada. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A média de 10 corridas que vem pro resultado. Dinheiro 3 milhões. Não vamos mexer com instalações ainda. Minha equipe de prospecção ainda está trabalhando pro patrocínio. Deixa eu dar uma olhada como ficou a equipe de box. 59%. Isso é bastante cansaço. Ah, mas é porque a gente tinha um cansaço extra ali, né, do primeiro dia que não dava pra arrumar. Aqui vai ser 14. Eu vou reduzir pra gente deixar a equipe bem descansada. A gente vai perder um dia de treino, mas a gente vai chegar pra Hungria com 3% de cansaço. Tá bom assim? Pilotos não tem nada pra mexer. Vamos ver como é que ficou os carros. O que que estragou? Uma suspensão do Verschoor estragou. O Pietro estragou uma asa traseira. Já tem duas asas da 1 que o Pietro tá usando. Suspensão. A gente tem que fabricar mais duas. Porque agora os dois carros estão usando a suspensão 2, né? Eu acho que já tinha uma sendo feita, mas eu tenho que fazer outra. Assoalho falta 4 dias. Deixa eu dar uma olhada nas outras peças. Por enquanto, chassi está ok. Asa está ok. Sidepod, a gente está terminando 4. Com atraso, né? Porque antes era 15 dias. A gente teve um evento de atraso no último episódio. Assoalho, eu preciso fazer mais um pro Verschoor. Suspensão a gente está fazendo. O assoalho do Verschoor já está em risco médio. É provável que esse que ele tem vai quebrar muito em breve. Se eu não me engano, a gente já fez 2 corridas com esse assoalho e vai fazer a terceira nesse episódio. Um assoalho dura de 2 a 4. Então, talvez seja melhor já fazer um outro também. Aliás, como já tá na fila, é só botar mais um dia aqui. 800 mil. E lá se vai todo o dinheiro. Ok, e-mails. Votação das regras. Uma das mudanças que eles querem aqui para a temporada seguinte, do próximo ano, é reduzir um motor de 4 para 3. Isso aqui é um problema, principalmente para a nossa equipe que está tendo dificuldade em conseguir dinheiro, simplesmente porque com 4 motores, a gente já não tem, assim, tem motor suficiente para o final da temporada, mas não tá sobrando, né? Aqui no Pietro a situação está um pouco melhor. Agora imagina se a gente tivesse um motor a menos para a temporada inteira. Aumentaria muito a nossa chance de ter que comprar uma nova peça por 5 milhões, né? E gastar mais dinheiro. Então eu vou votar contra. Vote contra esta proposta de mudança. E vamos rezar para que isso seja realmente... que essa votação não passe, né? Que o contra vença. Porque
Vai ser muito ruim pra gente se a gente tiver um motor a menos pra próxima temporada. Bom, não tem nada mais pra ver nos carros. Não tem muito o que a gente pensar aqui, é só esperar o sidepod. Faltando 18 dias, a gente não vai ter o sidepod pra Budapeste, né? Pra Hungria, só pra próxima corrida. Vamos então avançar o tempo. Jessica Hawkins vai se aposentar da Fórmula 1. Vai encerrar a carreira na Aston Martin, blá blá blá. Resultado da votação. Ganhamos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perdemos! 5 equipes votaram contra e 6 votaram a favor. Então, ano que vem, a gente tem um motor a menos para cada carro. E vai dar ruim. Ainda mais eu que gosto de. Gosto de projetar o carro aqui sem resfriamento do motor, né? Mas assim que é bom, né? O jogo tem que ser difícil. Se fosse fácil. Se a gente fosse campeão na primeira temporada, não tinha graça. Prévia da corrida. Ok, já estamos aqui. Indo pro final de semana. Vamos fazer. Rapidinho aqui uma análise para ver se todas as peças estão devidamente instaladas. Parece estar tudo certo. Já fizemos uma suspensão extra ali. A outra. Tá faltando um dia para cada peça. Então a fábrica tá lidando bem com as demandas. Análise do carro primeiro. Deixou. As coisas cruciais e recomendadas, a gente tá no top 10. Talvez a gente consiga mais um ponto ou pontuar de novo nessa corrida, né? Como é que tá o Pietro? Vigésimo. Ok. Metas da corrida. O jogo continuou não mudando as nossas metas da corrida. Depois que a gente marcou ponto, né? Então a gente ainda tá preso com as três metas que a gente tem desde o início do ano. Eu não sei se isso aqui atualiza ainda. Mas por enquanto vamos continuar com a 18ª, né? Porque estamos sobrando. Já o Pietro tem um carro para 20º. Mas eu vou colocar 21º porque provavelmente, aliás, com certeza, a gente vai manter o esquema do Pietro poupar Estamos no equipamento. belíssimo Vale das Três Fontes. Aqui. Não tem por que ele correr, né? Com todas aquelas penalidades de mentalidade que ele tá tendo do patrocínio. Chuva pesada no treino? Ok. Para complicar ainda mais. Carros já estão devidamente ajustados. Esse aqui, meu ajuste pro Verschó. E esse aqui, o meu ajuste pro Pietro. As peças mais gastas já estão devidamente equipadas. Eu vou fazer o mesmo esquema do último episódio. Eu vou jogar o treino manualmente e provavelmente eu vou cortar na edição. Eu não sei porque eu ainda não editei o episódio passado. Mas eu acho que não vale a pena, não acontece nada de muito interessante nos treinos. Mas jogando manualmente eu consigo, poupar bastante equipamento. Após os três treinos, conseguimos aqui 94 pro Vechó e 96 pro Pietro. Eu não tô pegando tanta adaptação à pista porque eu tô, economizando a quantidade de volta que eu dou no treino exatamente para economizar equipamento. Porém, esses níveis de preparação aqui para pilotar vai garantir que a gente pelo menos fique no branco. Com bastante sobra até, eu poderia até ter feito menos voltas. Mas tá bom assim, quanto melhor, Atenção, está no quanto ar. mais alta a preparação, melhor, né? Bom, no ajuste aqui pro Verschó, dá pra gente buscar o lado direito aqui da estabilidade de frenagem. Tira um pouquinho da asa. Pronto, assim tá bom. Deve melhorar para pelo menos 98, talvez 100. E pro Pietro, eu não tenho como
saber aqui se é pra um lado ou pro outro. Peças, a gente vai colocar... Talvez seja o momento de colocar o melhor motor aqui do Verchor. Eu não lembro no motor Renault quando é que a gente começa a perder desempenho. Limite de perda de potência 75%. É, então esse motor aqui provavelmente ele vai perder potência, se não na classificação, na corrida. Então vamos de motor novo pro Verchor. Bateria é a única que tem. Transmissão, vamos com a melhor também. É a nossa segunda boa oportunidade de conseguir pontos, né? A gente tem que usar tudo do melhor. O Pietro pode continuar usando as porcarias que ele tem. Porque o objetivo do Pietro é só sobreviver, né? Ok, bora pra classificação. Vou prestar atenção aqui na previsão, porque nos três treinos que eu tive que gerenciar, choveu. Então, é provável que a gente tenha chuva todo final de semana. A gente vai começar aqui com seco durante os primeiros 3, talvez 4 minutos. É, eu acho que só durante esses 5 minutos aqui a gente vai ter pista seca, porque o clima vai mudando de 5 em 5 minutos. Às vezes de 4 em 4, às vezes de 3 em 3. Mas eu não acho que vai chover até o final desses 5 minutos. Como a volta é de 1 minuto e meio, a gente precisa de mais ou menos uns 3 minutos pra... Não, pera. A volta de 1 minuto e meio, a volta de aquecimento deve ser 1,50. É, uns 3 minutos e meio desses 5 aqui. O que significa que eu tenho que liberar o carro às 4 horas, 1 minuto e 30, mais ou menos. Pra gente fazer a volta no limite da pista seca. Pra tentar a melhor classificação possível. Então vamos ver. 1 minuto e 30 eu tenho que liberar. Ou então, se todo mundo sair antes, eu posso liberar no final da fila. É, todo mundo já saiu? Liberamos antes do 1,30 aqui. É provável que dê tudo certo. Se eu não tiver feito nenhuma besteira. Mas eu fiz besteira no episódio passado, né? Na classificação lá que eu errei a volta do Verchor. Então, ainda... Nada é garantido. O manager aqui tem o mesmo nível da equipe. Joe girou ali, espero que não tenha atrapalhado a nossa volta. Atrapalhou a volta dele, né? Ele teve que ir pro box. Estamos por enquanto passando pro Q2 com o Verchor. Pietro não está em último, a pista está começando a molhar. E é basicamente o fim do treino, né? Ninguém vai melhorar as voltas que tem. Pietro ficou em 20º. Pietro não está em último, olha aí. Devagarzinho a gente vai melhorando a mentalidade do cidadão. É só ele não bater que a gente resolve os nossos problemas. O acerto do Verchor ficou em 97. É, o jogo já tá sugerindo o pneu intermediário aqui. Vamos ver como é que vai ser o Q2. Vai ser molhado o tempo todo. Com a chuva aumentando com o passar do tempo, né? Vou fazer o seguinte. Vamos ajustar o carro aqui para 2 voltas rápidas. Pneu intermediário tá ok. A pista tá em 1,26, então é intermediário mesmo. E eu vou soltar o Verchor aqui logo no início. Ele vai fazer uma volta de aquecimento, uma volta rápida, uma volta de resfriamento e depois outra volta rápida, só que não, né? Bandeira vermelha. O Magnussen já acabou com o treino aqui. A condição na volta do treino ainda é pista intermediária, só que agora mais água do que antes.
esse bug aqui no. Que bug é esse nas letras aqui? É, o pneu ainda tá em 100%, a gente pode manter esse mesmo. É, a gente vai ter que esperar o treino recomeçar e ver como é que vai estar tá a condição da pista. Para pensar novamente o que que a gente vai fazer. É. Agora é um nível estável de água até o final da classificação. Só que tem coisa errada aqui. Ah, não, tá certo. Aqui tem 13 minutos no gráfico. Tá indicando chuva 100% no final. Coisa estranha. Tá sem dados aqui. Ainda mais estranho. Eu vou fazer a mesma configuração de duas voltas rápidas novamente. Vou liberar o carro de uma vez. Teria sido muito bom se a gente tivesse conseguido fazer uma volta aqui, né? Mas o Magnussen causou a bandeira vermelha antes da gente conseguir fechar a volta. É um competidor a menos, porque o Magnussen não vai marcar ponto. Caraca, o que que aconteceu aqui? Volta 50 segundos mais lenta? Foi a volta de. Ah, a volta de aquecimento. E a previsão? Se mantém estável até o final. É, fizemos as duas voltas aqui. Um 23.3. E um 23.8. Então a gente piorou na segunda volta rápida. Estamos aqui 3 décimos à frente da zona de corte. Precisamos de um pouquinho de sorte para passar pro Q3. Eu até posso tentar mais uma volta. Com esse pneu mesmo. Pera aí, quantos pneus intermediário eu tenho? Tenho dois novos. Provavelmente a gente usa um na corrida, a não ser que a corrida seja inteira com chuva. É, eu vou guardar dois para corrida. Eu tava pensando em trocar aqui para outro intermediário, mas não. Vamos manter o pneu que a gente já tá usando. A água se mantém constante. Vou liberar o carro agora. Vamos fazer mais uma volta. Eu acho que ninguém mais fa vai fazer volta. É, 50 segundos ninguém foi pra pista. Vamos só chamar o Verschó de volta. Não vamos ficar gastando equipamento até que porque o Verschó tem menos equipamento que o Pietro. Ué, por que que o Verschó tem punição? Eu não sei de onde veio essa punição aqui. Ele atrapalhou alguém? Pior que o jogo não mostra. Ele, o jogo não diz por quê. Não tem nenhum tipo de indicação de. Da onde veio a punição ou por que que veio a punição. Eu sei que não é por equipamento, porque eu não troquei, eu não usei peças ilegais. Eu não comprei um motor novo nem nada disso. Mas o jogo tá me punindo por algum motivo. É, no Q3 a gente vai fazer novamente. Vou deixar dois intermediários para corrida. Chuva constante. O treino todo. Q3 a gente não tem muita chance de disputar nada, né? Eu vou fazer uma volta rápida aqui e provavelmente encerrar o treino. Não tem por que a gente ficar dando volta se não vai mudar o nosso resultado. A gente já tá 4 décimos atrás das Aston Martin. Seria muito bom se a corrida fosse toda seca, porque meu centro meteorológico é muito ruim. É, 5 posições no grid. E eu não sei por quê. De todas as estratégias que eu experimentei aqui, a B e a C foram as melhores. É,
Pneu duro no modo roxo, depois, ó, pneu macio no modo roxo, pneu duro no amarelo e depois outro macio no roxo de novo. Podendo aumentar, né, porque vai sobrar um pouquinho aqui pro final da corrida. Ou então estratégia de três paradas, andando com os pneus duros no modo vermelho. Como a diferença é só um segundo, eu prefiro fazer uma parada a menos. Tudo bem que talvez seja mais interessante o Vershaw fazer uma parada a mais, porque ele tem uma chance extra de marcar ponto no campeonato de pitstop. Mas, sei lá, eu não sou muito fã de três paradas. Nosso carro é ruim de pneu, mas dá pra fazer com duas. O Pietro meio que tanto faz, né? Porque o Pietro vai fazer 50 paradas. E ele vai economizar o carro, então pouco importa a estratégia dele. Aqui a gente vai largar de roxo. Ai! Largar de roxo é um crime. Mas é o crime que tem pra hoje, então vamos. As peças estão certas. Ajuste não dá pra mexer. 97 e 96. Vamos então pra corrida. Ah! Eu verifiquei, não vai chover na corrida. Eu prestei atenção nisso antes de fazer estratégia pra evitar de cometer um erro colossal. É isso aí! Começa o Grande Prêmio da Hungria! As luzes se apagam e começa a corrida! Vou continuar no esquema de deixar o Vershaw com pouca agressividade. Pietro também, só que obviamente o Pietro vai economizar tudo aqui. Eu acho que a gente já pode fazer a parada do Pietro logo aqui no início da corrida, né? Não ficar demorando muito. Se bem que o Pietro... É, vamos... Eu ia falar, eu lembro que o Pietro tava com o carro lá pra 20º nas curvas... Mas aí eu lembrei depois que a gente tá economizando com o Pietro por enquanto por causa de todos os debuffs, né? De mentalidade do lance lá do patrocínio. Então vamos deixar o Pietro pra trás mesmo. Já vamos começar a ver aqui pit stop pra ele. Pra ele marcar o ponto no campeonato de parada. Por enquanto a gente vai com o Vershaw aqui enquanto ele faz as duas primeiras voltas da bateria. E o Pietro, 2.7 é muito. Vamos de novo. A maioria do grid de pneu médio. Eu até experimentei estratégia, por exemplo, de médio para duro para médio. Mas lá no simulador de estratégia era pior. É lógico que eu poderia usar os médios aqui no... Eu poderia fazer a corrida inteira com o ritmo amarelo. Mas a previsão era 7 segundos mais lento na duração da corrida. Então eu optei mesmo pelos pneus macios. Vamos ver o que acontece. A gente estava agarrado ali no Magnussen. O pelotão já está quase 3 segundos à frente. Pietro. É, deu ruim completo agora. A chance de errar nas paradas de boxe, que é aquela primeira estatística que a gente vê lá no treinamento de boxe, está começando a ficar meio alto, né? Uns 15, 16%. Aí começa a acontecer isso. Mas, por enquanto, não há muito que a gente possa fazer. A gente tem que diminuir o tempo de parada. Magnussen voltou a recuperar a posição em cima do Vershaw. 4.4. Vamos, Pietro. O Brasil está contando com você. Falha mecânica pro Pietro.
Mas é esperado, porque o Pietro tá correndo com as três peças amarelas. Eventualmente vai dar ruim em alguma coisa. Ué, a falha mecânica faz ele reiniciar a bateria? Efeitos negativos. Desligamento do ERS. É uma falha temporária. Aí, isso aqui é um negócio novo que eu acho que não tinha acontecido com a gente ainda. Ele fica um tempo sem poder usar a bateria. Religa. E a falha some. Muito bom. E vamos parar de novo. Por enquanto, estamos em 12º. Pietro fez pit stop em todas as voltas até agora. E o melhor que ele fez foi 2,6 out. Eu continuo fazendo paradas pro Pietro. Enquanto a gente não conseguir um 2,5 baixo, ou talvez um 2,4, ele vai continuar tentando. É, 2,5,5, né? E o Vechó tá com a bateria cheia aqui. Vamos fazer uma volta para ele. E o que foi isso? Um problema na parada nos boxes. Eu vou mais uma aqui pro Pietro. É, o Hamilton tá atrapalhando a nossa volta rápida aqui, né? Porque ele tá estacionando o carro no meio da pista. Não deixa a gente passar. Freou lá dentro, não deu. Provavelmente na reta aqui a gente passa. Aí tem o Pietro saindo do box para atrapalhar. Atrapalhou o Hamilton. Excelente, Pietro. Muito bom. Vamos continuar buscando 2,5. Ainda falta bastante pro Vechó parar. Terminar mais essa volta para zerar a bateria. Aí a gente põe para recuperar. É, eu acho que a gente não vai conseguir fazer uma parada de 2,4. Olha o tanto de parada que eu já fiz. Porém, os outros também não estão conseguindo. É, a McLaren acabou de colocar uma 2,4, mas tem uma galera ficando atrás do Pietro. Lembrando que a gente está num mês que a gente faz muita corrida, né? E não dá para treinar muito a equipe de boxe. Então é natural que os tempos de parada de todo mundo piore. Então eu acho que eu não vou tentar mais, não. A gente pode ir assim por enquanto. E lá mais para frente na corrida eu dou uma olhada para ver se alguém. Se muita gente começou a fazer 2,4 e eu tento novamente. Mas por enquanto vamos só andar de boa. Deixou a 5 segundos atrás do Pérez. Mais 4 segundos à frente do Alonso. Meio que estamos confortável aqui em sétimo. Só que a gente ainda não parou. É, quase todo mundo já parou, a gente ainda não. Nosso sétimo virou décimo, porque o pessoal que parou veio atrás da gente com o pneu muito melhor. Agora está chegando o nosso momento de parar, ao final desta volta. Então, por enquanto, vamos forçar tudo aqui. E como é que tá os tempos de parada? É, três equipes conseguiram baixar de 2,5. Parada nessa volta, tá tudo certo. Vechó indo pro box. Ele fez o 2,4. Excelente. O Pietro tentou uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 paradas e não conseguiu. O Vechó na primeira. 2,4. Excelente. Se o Vechó fez 2,4, a gente tem que continuar tentando com o Pietro, né?
Sinal que o 2.4 não é impossível. A gente vai de modo amarelo aqui. Pro Vershore. Como é que vai estar a bateria aqui na hora que a gente chegar na reta? Dá pra gente fazer uma volta rápida. E tem pneu pra atacar uma volta. Mas aberta e tudo mais. E aí a gente vai empacar na frente do Alonso e do Huckenberg. Vamos nada, vamos passar. Estamos igual um foguete de pneu novo. Sai da frente. Sai da frente, Huckenberg. Sai, sai. Tá difícil passar. O Leclerc abandonou. Leclerc abandonou significa que a gente vai chegar em 21º. Que é tudo que o Pietro quer. Eu nem vi quanto foi o tempo de parada agora do Pietro. A gente podia ver. O Pietro fez 2.3. Impossível. Aí, nessa corrida vai ser uma situação interessante para eu experimentar a teoria que eu falei em algum episódio aí atrás. Que é o Pietro, ele tá garantido 21º. Que é a meta dele. Então, eu posso simplesmente abandonar a corrida na meta e poupar os equipamentos dele ainda mais. Afinal de contas, a gente não vai correr, sei lá, 38 voltas. Tô só esperando ele passar. Ele passou. Então, uma coisa que a gente tem que olhar é assim, os equipamentos estão em 47, 30 e 35. No final da corrida, a gente tem que ver se isso não vai diminuir automaticamente. Mesmo eu abandonando a corrida agora. Porque pode ser que o jogo tenha essa mecânica de falar, não, ele abandonou, mas a gente vai tirar 10% em cada peça aqui. Porque senão seria uma forma absurda de economizar a peça. Só que na minha cabeça faz sentido, porque se você abandonou, você não correu. Se você não correu, você não gastou a peça. Seria justo. E aí eu quero ver também se abandonar vai causar um prejuízo muito sério para a mentalidade do Pietro, né? Então vai ser um bom teste aqui pra gente fazer tudo ao mesmo tempo. Novamente eu tenho que deixar 47, 30 e 35. Eu tenho que lembrar desses valores, mas eu vejo na edição. Caso eu não me lembre até o final da corrida. Assim o Pietro abandona. Ele já fez o pit stop sagrado dele. Excelente. Ele já bateu a meta do patrocínio. E teoricamente, se tudo der certo, ele vai economizar um canhão de equipamento, né? De todas as voltas que ele não fez por ter abandonado. Bandeira amarela, Ocon girou, mas Ocon é irrelevante porque o Ocon tá atrás. O que importa pra gente é o Vershaw chegar em décimo. E o décimo tá pertinho, é logo ali. Que a gente tá um segundo atrás do Alonso, que acabou de ser ultrapassado pelo Russell. Como é que tá o pneu dessa galera? A gente tá com um pneu melhor que o Alonso, mas o Russell tá de pneu novo. O Hamilton de pneu gasto também. Quanto tempo na frente o Hamilton está? O Hamilton tá logo ali. É o próximo carro ali que o Russell tá passando. Então a zona de pontuação não está tão longe. Infelizmente não temos bateria aqui para uma volta rápida. Vamos esperar mais uma. A gente passou o Alonso com a abertura de DRS. A gente abriu 2 segundos do Alonso. A gente vai ter que esperar a próxima parada, né? Pra ver como é que a gente vai voltar em relação ao Hamilton. O Hamilton tá de pneu duro novo. Provavelmente deve ir até o final. Opa! O Russell tá envolvido? Que triste. Eu tava vendo aqui que o meu pneu duro vai dar volta 25 até 50. São 25 voltas. É capaz do Hamilton durar 30 voltas? Eu suponho que todas as equipes aqui tenham um desgaste de pneu menor que o meu, né? O que aconteceu com o Russell? Vamos ver. Que aqui é importante, é o carro que tá na nossa frente.
É, deu um teco ali, né? Com alguma sorte ele quebra uma asa. E vai ter que parar de novo. Opa, ele foi punido. Que triste. É, não dá pra ver se a asa tá quebrada. Vamos ver se o Russell vai pros boxes aqui. Mas pelo menos é uma punição de 5 segundos, não? 5 segundos. É, ele não foi nos boxes, ele seguiu. Por enquanto, a gente tá a mais de 5 segundos do Russell, né? Mas a gente ainda tem que fazer uma parada. Não sei se o Russell vai parar ainda. É muito cedo pra dizer. Mas quem sabe com alguma sorte a gente não passa o Russell também. Safety car virtual? Calma. Calma. É, infelizmente... Não tem nada que eu possa fazer aqui com relação à estratégia, porque o meu stint de pneu vermelho já é no conservar e não vai dar, mesmo que eu pare agora. É, vai faltar. Como essa estratégia se compara? 6 segundos mais lento. Só que a gente ganha esses 6 segundos na parada de... no pit com o safety car, né? Mas e se eu colocar o pneu médio? Que a gente consegue ir de pneu médio roxo. É no modo roxo. E é só 2 segundos mais lento. Com certeza a gente ganha mais do que 2 segundos fazendo pit stop no safety car virtual, né? Então a gente vai mudar a estratégia aqui e vai de pneu amarelo até o final da corrida. Onde é que tá o Vershaw? Excelente, o Vershaw tá numa posição perfeita na pista. Pra poder parar, a gente pode chamar ele agora. Será que isso é o que faltava pra gente conseguir chegar no top 10, no top 10? Que a gente tá fazendo o pitch no safety car. E o Russell e o Hamilton pararam durante a corrida, né? Então, teoricamente, vantagem pro nosso lado. 2.6. Mesmo que a gente saia um pouco atrás, a gente não precisa mais parar. O Alonso vai ter que parar. Pneu de 40 não vai tudo que falta. O Russell já tá com pneu em 64. Não sei se vai até o final. O Hamilton é que tem mais chance de ir até o final. E a gente com certeza vai até o final. Então, vamos ver. Eu não posso mexer no modo do pneu. Vamos só acelerar aqui, porque tá sobrando. Ah, mas na verdade... dá pra gente botar no neutro. Que a bandeira verde vai chegar já já. E aí a gente acelera tudo. Pô, foi sacanagem aí a Ferrari passar a gente bem na hora da bandeira verde. Mas a gente acelera e dá uma volta matadora aqui. Acelera tudo no início da abertura da volta. Ou não, né? Tem uma Alpine aqui travando a gente. Estamos a 3 segundos do Hamilton. Alonso vai ter que parar. Estamos há muito tempo do Russell. E agora essa Ferrari é o Sainz, né? É. Tá atrapalhando a nossa volta rápida. Tá de pneu duro com 64%. Vai, Vershaw, passa ele. Você vai ficar preso aí atrás do cidadão. Como é que foi essa volta? 1.19.3. A volta mais rápida é 1.17.4. É, falta muito. Alonso fez o pit dele. Está 13 segundos atrás da gente. Agora com certeza vai até o final.
sem precisar parar mais. Estamos chegando perto do Hamilton. Ainda estamos atrás da Ferrari, que não anda de jeito nenhum. O Russell com a falha mecânica. Não, o Tsunoda com a falha mecânica. Viajei. O Russell tem aquela punição lá de 5 segundos. Bandeira vermelha. Ah não, a gente bateu. Por que, Verchó? Não creio. Ah, a gente tinha tudo pra ir bem. O problema foi o Sainz, que ficou na nossa frente o tempo todo, né? Desgraçado. Estamos aqui na entrada da curva 9. É, nem tinha Sainz aí. A gente só bateu. De segundo aconteceu o contato. Olha, imagino que é autoconfiança. Que isso, hein, Vechó? Você bateu ao ultrapassar o retardatário. Aquilo que aconteceu com o Pietro, umas corridas atrás. Agora foi você que bateu no retardatário. Triste isso, hein? Nossa, isso aqui vai ser muito ruim. Depois de uma pausa na corrida, estamos todos prontos para começar de novo. As luzes se apagam e começa a corrida. Agora, como normalmente eu tenho sorte, o que vai acontecer é que aquele motor de 100% que a gente deu para o Verchó fazer a corrida, porque a gente tinha alta probabilidade de pontuar, ele deve ter estragado os 100% daquele motor, deve ter zerado aquele motor. E com isso, provavelmente eu vou ter que comprar um motor de 5 milhões até o final da temporada. Ai, quero nem ver. Bom, eu vou cortar aqui pro final da corrida, né? Porque agora é irrelevante o que a gente vai fazer na corrida, uma vez que nossa equipe está completamente fora. Final de corrida. O Alonso chegou em nono. E a gente estava à frente do Alonso. Antes de bater, né? Era pra gente ter chegado em oitavo, feito 4 pontos. Não acredito. Bom, pelo menos nem as Saubers e nem as Williams pontuaram, né? Dos males, o menor. Ok, a gente continua aqui em nono. E por enquanto tá dando tudo certo. A Red Bull ainda conseguiu encaixar um pit stop mais rápido do que o nosso. Só que a gente marcou aqui 28 pontos no campeonato de pit stop. É bastante ponto. Passamos a RB no campeonato. Mais um pouquinho a gente passa a Aston Martin. Pelo menos aqui a gente tá indo bem. O Verchó não conseguiu a meta dele. Ai, que o Verchó bateu em 19º. Nem pra bater na posição certa. Ah, não. É muito triste isso. É, agora a gente vai ter que fabricar muito mais peças. Opa, avaliação do conselho de meio de temporada. O conselho avaliou, a gente tá na meta. Vai ser ponto em 50% das corridas da temporada. Aí é difícil, a meta de longo prazo. Confiança média, a gente ganhou 750 mil. Que a gente vai ter que usar pra remendar o carro do Verchó. Tá bom. Vamos ver, né? Vamos ver o tamanho do dano. Não vamos ficar guardando essa dor pro próximo episódio, não. Quebrou a suspensão. Quebrou a asa. Quebrou o chassi. Ele não quebrou o motor. Mas ele quebrou a suspensão, eu acho. A transmissão. E baixou bastante a bateria também. É. Eu acho que dá pra gente... É, a gente tem motor aqui pra... até o final da temporada, se a gente não bater mais. Bateria, eu acho que não. Falta o quê? 11 corridas. E a gente só tem 31% de uma bateria.
transmissão, eu acho que a gente também não tem o suficiente. E no caso do Pietro, depois eu tenho que olhar na edição, né? Como é que estavam os valores aqui. Mas eu acho que tava 47, 30 e 36, quando a gente abandonou. Então abandonar economizou uma porcentagem legal aqui, mas eu vou conferir depois quando eu estiver editando o episódio. Bom, vou terminando esse episódio por aqui. Muito obrigado por assistir e até a próxima. Valeu!